Bom dia, bom tarde e boa noite. Meto back com um outro vídeo de MKXL. E tem um vídeo aqui. É também tá uma série de The Walking on 5 partes. Onde me também sim a tudo o que a missa. E minha opinião é como usa Mr. Hanzo Hasashi. Para mais específico, em Ninjutsu Variation de Scorpion. Por exemplo, se você gosta desse vídeo aqui, não, please follow me YouTube channel. Siga-nos no Facebook, arroba Uptown Arcade. E siga-me no Twitch, twitch.tv, Solid Santanero. Me espera, torrendo da clave, só me vai trazer bem de content para MK Jesus. Nossa topa na final. Alright, boa noite. Vamos com o papo de Scorpion. Meu papo para mim é o string mais importante, ou o string mais importante como está raia, para começar, para compreender Scorpion. Então, de aí não nos está, nos está sigue. É para mim string e é o mais importante de Scorpion su gameplay. Spawn block always, aqui off. Está su 212 string, 214 string e normal 21. Para aqui que é importante. First of all, 214 está Scorpion su hit confirm. Isso aí está para começar. Que eu despedi de um jump in, ou para correr bem o ding. Sempre botar se 21. E o axi ele é hit. Se é 21 é hit. Para nós praticar isso aí, botar bem no block, põe block mode. Random attack, sorry. E vou que o AK CSA é 2-1 to hit. Se o AK 2-1 a hit, vou primeiro 2-1 ali. Se é para o meu attack a hit, vou primeiro 4. Para launch no alto. E depois vou cancelar o 4 de meu combo. Você sai também lead no meu combo com o Scorpion. AK. Sorry. Ok, eu tenho que cansar. É o fenômeno tá com o Siboak 2-1 hit, prime 4, para boss 2-1 4. Isso aí não. Ok, ou sim. Não. Ah, ou sim. É não, mas primeiro você me tá cansar. Não, mas sucede. Não. É não, sim. Right? Essa é a boa hit confirm. Agora eu vou aqui 2-1 hit, vou aqui primeiro 4. Vou aceita by demo combo. Quase eu vou cancel, then 2-1 4 teleport, 2-1 spear. Area second. Vamos ter de biar. Desvendo mais lá, não sou para ter de combo. Essa é a primeira uso de jet. Eu vou 2-1, vou hit confirm. Walk a hit, vou buy them combo. Se não block it to one, não se põe block always. Se não block a string aqui, se vou buy them move list, vou walk to one. Frame data, links about, escreve block advantage, plus 2. Sei que mesmo vou mover 2 frames, prometo com o outro move. Que sei que mesmo vou mover 2 frames, prometo. Scorpion su. Down 1, so low poke, tá 6 frame. Dorgo frame data start up, tá 6 frame. Então se não block, bo 2-1, vou mover 2 frame para mim. Bo low poke, lo sali den 4 frame. Posso botar aqui, tá 2 frame de 16. Bota mover mais lhe 4 frame. E se você isso down 3, com tá 7 frame, lo vou mover tem 5 frame. Com tá super mal lhe. Ao é down 3, riba hit, vou ter just 2 frames de advantage. Se é 6 hit, vou mover just 2 frames mais lhe com o Kung Lao. Ao para aqui que tu sabe que é importante. Ao homem também mostra o bolso. AI options, não sei pôr. Kung Lao é assisto o tornado. Tornado dá 7 frames. Dos. E move aqui, mas não é que block me 2-1. De biata vai ser o reversal com 7 frames.
Perdoa com a mim para mover 12 frames para mim. Me dá um trico, tá? Me dá 7 frames, mesmo ali recuso o move. Talvez ali 12 frames para mim, então eu vira 5 frames. Que mesmo se me time é bom. Me pôr beat o spin para mim que eu sali. Pero bom, esse time é bom. Até aí. E vou fazer anytime. Mas nem que eu vou. Uma vez vou ter um time bom, vou pôr beat é alto. Eu vou. Uma vez que eu saque hit. Não vou pôr nem na alto. Será? Não. Que massa aqui não. Yeah. Vamos pôr block mode off e vamos pôr com a bula. Agora vou dar um 3 hit. E next to one, então tem que botar ali. Tá uninterruptible. Você vou standing 2, dia 2-1. É para mim hit, dia 2-1. Cuta crescent punch. Tá 9 frame. Mesmo que eu vou standing 1. 2. É uninterruptible. Na mesma bloco. Não vou primeiro nenhum botão. Não vou pôr backdash. Não vou assim nada. Sorry. Na mesma bloco. Agora se não no bloco. Não vou primeiro botão. E vou abrir 2-1 hit. Boto by dembo 2-1-4. Dembo combo. Número 8. Boto by dembo. Esse aí. Agora. Para aqui que eu sei de importante, você pode dizer com o lobo diz diz block low é o original, não? Ah, tem que ter reversal on, né? Aqui tá reversal. Stop it, sorry. Eu vou dizer block low e a fiesta acaba, right? Well, pensei de bem string dead end, 2-1-2. 2-1-2 é de 3 hit, então overhead. Dus, na mesma bloco paras. Se não quer perder constante 9% na vida. Dus, tem duas maneiras de approach com o Gina. Vou fazer 2-1 e agora vou andar bloco, vou pôr começar a dar um overhead. Então, constante, vou jump in. Bambisa com lota para. Distant. Eta para, basta um jump in to one, boa que eta blocking, bota cabe string de overhand. Bo cabele, uma vez não block 2-1-2, bo pressure acaba. Bom, bo primi nenhum botão, posso se vai por primi algo, não vai beat. Não me mostrei, babá. On. E vai primi. O que eu passo aqui não? Não, wake up não. Aha. Vou aí por você, boom, é o beat. Vou não conseguir pressure, agora é 2-1-2. Word geblocked. Pero vou full safe, não vou punish bo tampouco. Ok? Vou não pressure, mas não vou punish bo. Se vou aí por pressure, vou pomba. Pero, vamos ver se você jump in, vai ser 2-1 e vou andar block. E depois que vou dar um basta overhead, não que vai começar block parar, se não mesmo block parar, right? Na mesma bloco para. E agora não. Bota como se fosse below. E bota se atrove. E bota se atrove. E tanto tem que bloco para. Vou porque da repetir a cogna. Tanto tem que não bloco para. Vou porque da repetir a sequência. E leu. Não também como se mane bloco arriba para. Bom, se mane. Bom, menos saco não também bloco. E agora não. Pero. Bom, não saco. Com não também block, pero se você sabe com não também block, com não também queda block, depois de block to one, right? Você sabe com isso aí não que vai fazer, não também queda block. E tem um motivo para aqui com não também queda block. E agora não, sempre vou fazer 2-1, then 2-1, then 2-1, then down 3, then 2-1, then 2-1, then off 2-1, then throw, para não também block. Que men, eta abre hope options na. É range aqui não, é range aqui. Avô, hope handed é só não que eu tenho que avançar. Tá visto, bossa, é coisa bullshit.
como me poupa isso ali, DJ? É mix up de constante, dinâmico, down 3, then 2, 1, then down 3. Ei, que é passa? Nada como se backdash por pressure. Nada como se backdash por pressure. Right? Nada como se backdash, sorry. Bom, não para garantir. 2, 1, 2. Não para backdash. Pero. É 2, 1, C, then down 3, não para backdash. É hora de vir na Scorpion, o next normal que é importante. E eu tenho dois usos e me dou papia de não tudo a work na qual tá Doom Slice. Doom Slice é o back to é move aqui na porco rena não bori para com o oponente virante que é back dash happy constante não que back dash and mash back dash riba read você bossado bota o ac não meter arriba não energy bar o abo com lá o subida o back dash é tá usa mita. E agora usa tu dois, não para backdash mais, right? Que men, agora bota o Waku não tem stamina e bota suspect. Não tem mais backdash. Boom! Bota Darlan com o back two. Tem full combo. Tem Ender com o que é. Tem mais pressure. Right? E dor com 2-1 tá plus. Ah, vou com move pro meco não, que men, se borit. Com não tem mais backdash. E você saca o 2-1, boom! Não vai get hit. Bobo asa se é cubo. Forward 2. E depende de range, se você hope cerca, o forward 2 tá uma melhor option para hase. Dus bo back 2 e forward 2 para catch back dash. Você não tem hope range. Ah, porque back dash, boom! Como se é o. Right? Agora, back to tem outro uso. Mas nem vi isso, ainda que está agora porque bula ali para gente para começar o pressure. Right? Of porque corre bem ali para gente. Você tem MK, mas ali gente para correr bem ali para gente para pressure, não? Tem renda que gosta de cogna e tu renda com hunger wake não sabe que comida o piano tá renda assim aqui não tá para que banda e não tá guardava não tá com cebola guardava bem e agora vou correr bem a ding boom não tá lantado para front combo boom ok ticho isso vou por bat. Que não tem outro caminho para usar o back to. Renda não gosta de usar Noodle Jump de Super Leo. Mas nem que você não bula, se você está fast enough, você launch não com o forward 2 para full in combo. O que eu faço aqui na AI option? Stop. Dos. Dois use move que tem, babo whiff punish de super leo, renda que tu vai backdash, depende da distância, mas se não faz algo de não, babo whiff punish, ou se não vai backdash, não tem um hope bom backdash, mas é Kano of Sub-Zero, bota whiff punish com ele, e se não tu usa seu ega com, não tu guardar o bing, ando por o assisaki, look, lanta não para full um combo, you get the point. So, você está usando o back to. Agora, o back to está unsafe. É back to e é forward to. Pero. Pensei a melhor isso com. Se botar read, se botar read, é backdash. Que men não com. Bota distrair para louco. Se botar suspeitar que não está bem backdash. É hora de usar o back to, você bota seguro, bota vai catch backdash de. É melhor backdash de um wega mesmo, bota vai catch com ele. Não tem problema. Pero. É nota um move que você faz de cerca. De cerca, stick na boa 2-1 stuff, 2-1-2, 2-1-4. Ah,
Para sair, não se pode pedir um dia. Tu on for, tá? Meti um gap com o meu backdash. Que men, se nada, bori para bopo abusar. Tu on for. Ah, nossa, me pude lendo. Tu on for, posso botar um plus advantage em antame. E uma vez que eu comecei a backdash a sair, eu tenho que dar minha escola. Vou estar launch, não? Com o back to. Right, essa aí é sua move. Ainda bota bola e agora bota rita backdash, é o perfect backdash catcher. Para se você de cerca e me bom pone com loss, reversal, cyclone, é move que não tá basta. Vamos, me dá por um block com low para punish, que me sente um move que tá advance, que tá by the landing, não lhe por punish, é move que. Que me é e é difícil para space, vou por si. Percorda bom que o oponente está move, é difícil para space, correto? Vamos, da punish, den corner, seguro. Den corner também, tá mandando roupa muito para space, hein? Ok, acaba space, não? Anyways, portar essa aqui é um mal vorbil, mas é nota é minha copa ácido. De cerca, vou ter get full punish. Qual está ribanos no next move? Ora, ainda está faia. Faia na conan. Não está whiff. When whiff que vem, faz um attack money de kibana. Full foi range. Que vem. Bambisa. Um low whiff e sai, boom. A mim tá usa o next move que vou começar a abusar de uma vega aqui na. Com o forward two. Forward two é o perfect whiff punisher. Ok, isso aí é um bom vorbil. Dos. E essa roupa é mais safe. Agora vou botar na range número 2. Vou botar um character away. Que mete um character length in between Debo. Vou usar isso aqui e mais um pouco move para punish me. É mais, vou botar assim na leu que vou pôr a vou pôr atacar essa dor que está negativa. De cerca, está, você põe blank, nada punish bo. Mas essa roupa é mais easy para space, está mais fast que vou back to. E... ah, me dá seguir para pedir aqui rato. Vou começar... tudo doce na uso, dos de range aqui, porque usa o 2-1, me game o 4-2, o 4-2, o 4-2, Doom Blade, me ame que parte fault, mas reparado no meu vídeo anterior, porque abusar é coque, abusar, furba, não a ser de cerca, onde não vou punish, para ser de tip, ao timbiar também, me dá bolho pone com low para reversal. Ok, e block always orado para mim. Se você der tip. Cyclone, não. Lalala. Tornado, right? Bambi, se você de kinan. Com low que vai. Ok, é saco e move não te inventar. Não me olha quanto é frame data do bicho que tá. Doom Blade. É da minus 11. Que men. Com low para move para. Just um frame, prometo algo para move. Ora que block saco. Pero, dor de distância, eu tenho bem a den ainda. MC binga dentro para dar, eu posso... MC... ah, isso aqui é da base certa, eu vou me separar assim aqui, não. MC binga, MC cana, é a distância aqui, para dar. Então, para mim que cana, vou fazer um down 4, ou um down 3, depende de quem você está brincando. Vou pegar um down 4, está checando, não move. Que vem, essa que está subindo, vou pôr T e assim é trove. Então, tem que hit. Vou pôr assim a trope, que men. Essa hora eu boto negativo, dor que eu boto em distância, vou fazer move na sua max range. Vou pôr tendo o meu safe e essa horta advantage, que men. Essa aí de Virtua Fighter, não tem uma abare. Abare. Essa aí também, eu vou botar ata, atacar. Essa hora eu boto de negative frame, que men. F2 e toque vou atacar. Para vou me assim, vou spacing, me está on point. Vou me assim, tem bom space para você, right? E depois que não bloque, vou pôr essa traco na mente assim na roupa. Depois que não bloque, sei, não tem medo de botar um for follow-up.
kun nana da baya sinada, right? E ora bubu discore baya ding e start bo... Start bo preaxa trove. Que men... Et sei de importância de move. Avo... E move na su second hit ta un high. Dus... Si... Wakun lauta block e sap. E tingu block parapa e di dos hit. Mestir. Dus... Posso see a block low with a launch it for full combo the ender of choice, right? With a launch it for un combo the ender of choice e mesmo block para então desse tempo tanto conseguir a flow e tanto block para isso e agora vou cancel e vou tackle. Dus, e pro me hit DJ, bopo cancel. Bopo cancel ding anything. Ding spear, bopo cancel. Ding enhance spear, bopo cancel ding teleport. Pero normalmente, bopo cancel ding bo tackle, poso enang ti mix up. Poso enang to force nang block low. Dus, bopo terrorizar nang kung move kina. Biding bo low, as you overhead. Sinan block low, sinan block para. Vou bater meu pressure. Se não block, resac. Bota launch não para full um combo. Que men. Esse aí é o uso não de power 2. Deus, os papéis riba é 2 on string. E su 2 on 2. Que men, sorry, 2 on 2. Nosso papéis de 2 on 4. Bota no hit confirm. Como é que ele agava na distância correta. Back to para renda com o back dash e com o bula. Vou wave punish de long range com ele. E vou forward to com o abusar e vou wave punish também. Que men bambisa, base move aqui, então com lauta se algo, boom, vou wave punish. Ela fire de leu. Vou wave punish na distância aí que saque. Que banda vou wave punish. Asa se botar um tiki lax, vou safe. É até um tiki miho. Pero se botar lesa um back dash, não bula. E ora não vai para o back to. Isso aí tá a melhor opção de ora e não. Então, uma parte de icona mais importante com ele. A homem de papel disso combos. Isso aí tá para o tele, para o tutorial aqui. De Scorpion, Mr. Hanzo Hasashi. Me espera você enjoy e você pode usar ele. E depois eu vou você... Punga é character um tiki mais melhor e também dona boa ideia de Kiko Tour você for busca de um character que você gosta ora Mortal Kombat Jason sali aprela o pois aí também saque tá é fim de vídeo danke pa wak follow me riba YouTube siga nos riba Facebook na Aruba Uptown Arcade e follow me twitch.tv Solid Santanero thanks pa wak e nos topa com o seguinte vídeo.